pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente, mais uma collab aí de domingo com as amigas lindezas. O nosso tema de hoje é um tema que me agrada muito, sinceramente, apesar de, tipo, fugir um pouquinho do assunto que a gente fala sempre, que é maquiagem, skincare, essas coisas, também faz parte do nosso mundo da beleza, que são perfumes, né? Então hoje nós vamos mostrar pra vocês, cada uma de nós, os nossos perfumes favoritos. Pra mim foi uma tarefa árdua, difícil, né? Porque vocês sabem que... Quer dizer, eu conheço gente que é louca do perfume, assim como eu tenho aqui um quarto de maquiagem, eu vejo gente na internet, principalmente no TikTok, que tem, tipo, quarto cheio de perfume, assim, tipo, a parede inteira, assim, lotada de perfume. Eu não queria chegar nesse nível, não quero, na verdade, chegar nesse nível, porque eu já tenho a maquiagem, entendeu, gente? Então eu não queria ser uma acumuladora. Porém, contudo, entretanto, todavia, né, eu, de uns tempos pra cá, eu sempre gostei de perfume, tá, gente? Não que eu não gostasse, eu sempre gostei, mas eu tinha ali meus 5, 6, eu não passava disso e tava feliz com eles. Mas depois que eu conheci o mundo árabe, aí a coisa começou a ficar mais difícil pra mim. Entendeu? Começou a ficar mais difícil pra mim. Hoje eu tenho, em média, 50 perfumes, tá? Sendo desses 50, uns 30 árabes e uns 20 franceses. E aí eu falei, de 50 perfumes, como que eu vou separar os meus favoritos? Aí eu me limitei a 8 perfumes, tá? 8 perfumes que eu vou mostrar pra vocês, que dos 50 que eu tenho, eu acho que são os meus favoritos, tá? Eu peguei 5 árabes e 3 franceses, tipo, proporcionalmente falando, tá? Lembrando que esse vídeo faz parte da collab de domingo com as amigas, eu e todas elas gravaremos vídeo com esse mesmo tema, e eu sempre deixo o link de todas elas aqui na descrição, tá, gente? Então, eu vou começar aqui pelo meu perfume, meu primeiro perfume favorito do momento, tá? Que não vai ser surpresa pra vocês, porque eu já falei em outro vídeo, que é esse daqui da marca Orientica. Gente, o que acontece é o seguinte, se vocês perguntarem pra mim, você prefere comprar perfume da Latafa ou da Orientica? Eu prefiro comprar perfumes da Latafa, falando dos perfumes árabes, tá? Primeiro por causa do preço, porque é bem mais barato, os perfumes da Latafa custam metade dos perfumes do preço da Orientica, tá? E além disso, a Latafa, ela tem uma identidade própria. Dificilmente ela faz perfumes, assim, com o intuito de fazer dupes, sabe? Cheiros de outros perfumes. Então, de todas as marcas árabes que eu conheci, na minha opinião, a Latafa é a mais autêntica. Ela é maravilhosa, o cheiro é maravilhoso, dura tanto quanto os outros das outras marcas, tá? O que acontece é que a Orientica, além dela ter essa chiqueza toda aqui, que ela é maravilhosa, eu sei que eu tenho 5 perfumes da Orientica. Dos 5, 2 estão aqui. Mas até onde eu sei, dos 5 que eu tenho, 3 pelo menos são dupes. Inclusive esse aqui, diz a lenda, tá? Diz a lenda, não sei se foi inspirado ou se eles quiseram fazer dupe e tal, mas diz a lenda que esse Royal Amber de Orientica, ele foi inspirado em um perfume que chama Erba Pura. Vamos ver o preço dele. É um perfume de nicho, perfume de nicho é aqueles perfumes carões que custam 5 mil reais, de 3 mil reais pra cima, entendeu? Aqueles perfumes que eu falei pra vocês que eu não pago. É, a marca, o nome da marca é Sheerhoff. Sheerhoff, Erba Pura. Eu não sei qual deles é, não sei se é esse azul que aparece aqui pra mim, mas esse azul, pelo menos em dólares, ele custa $250, que seria na faixa de R$1.250 se fosse ao pé da letra, mas no Brasil sempre chega o dobro do preço, ele vai custar aí nessa faixa de R$3.000, entendeu? Por aí. E esse daqui, no Brasil, eu vi ele a 700, 600, entendeu? Eu paguei $70 nele, 70 ou 80, não me lembro mais. Não me lembro mais, mas eu sei que ele custa os dobros dos perfumes da Latafa. Mas, gente, esse perfume aqui, primeiro que ele foi o primeiro árabe que eu comprei. Segundo, que ele é o perfume que, se eu espirrar ele em mim agora, que é o que eu vou fazer, se eu espirrar ele em mim aqui agora, eu posso lavar a minha roupa, eu vou lavar a minha roupa e a minha roupa vai continuar cheirando ele. Ele não sai por nada dessa vida. Terceiro, o cheiro dele é maravilhoso, é único. Eu não sei se ele é dupe mesmo do Erba Pura, se é igualzinho, se é só inspiração, mas eu não tenho nada parecido com ele. Quer dizer, eu tenho um que é meio que irmãozinho dele de Latafa, né?
Mas esse aqui ainda é especial. E foi o perfume de todos os 50 perfumes que eu tenho, que eu já usei. Ele foi o que eu mais recebi elogios. Não tem como passar despercebida com esse perfume aqui. Não tem como, não tem como. Tipo, é impossível. Porém, é um perfume pra quem gosta de perfume forte. Eu já vou adiantar que o perfume Yara, que é o que eu mais falo de Latafa, que é o mais famoso e tal, ele não tá aqui nesse hall de favoritos, tá, gente? Apesar de ser um perfume que eu amo muito, eu dei preferência pra perfumes que tem um cheiro mais forte, digamos assim, porque eu gosto de perfume que eu sinto. Tem gente que gosta do mais suavezinho, né, que é o caso do Yara. Eu já gosto de perfume que eu sinto ele, ó. Eu tô respirando e tô sentindo. Tipo, esse quarto aqui vai ficar 2 dias cheirando esse perfume só porque eu borrifei ele aqui com a porta fechada. É nesse naipe aí. É apocalíptico esse perfume. Aliás, todos os árabes são apocalípticos, gente. Mas, atualmente, ele é o meu queridinho, tá? Dos franceses, o que mais me rende elogio de todos, acreditem, é esse aqui, ó. O My Way, da Giorgio Armani. Ele realmente é muito gostoso. Eu confesso pra vocês que esse perfume aqui, ele não foi amor à primeira vista, tá? Porque eu vou falar uma coisa pra vocês, eu não era do perfume doce. Eu gostava mais de perfume cítrico, um pouco mais floral, mas nem tanto, não absurdamente floral. Mas assim, tipo, um pouco mais cítrico, floral e um teteco de amadeirado, entendeu? Eu gostava de perfume assim. Eu não era muito fã do perfume doce. Eu voltei a gostar de perfume doce depois que eu comecei a experimentar os árabes, entendeu? E esse perfume aqui, quando eu comprei esse perfume? Acho que eu comprei. Quando eu comprei ele, eu já achei ele docinho. Não a ponto de cheirar chiclete, mas me lembra chiclete, tá entendendo? Então eu achei ele docinho assim, nesse nível, sabe? E aí ele não me encantou de cara, mas esse cheirinho dele de chiclete e tal é mais na nota de saída, sabe? Depois, conforme o perfume vai evoluindo no corpo, aí você começa a sentir o cheiro de verdade. E aí ele também me rendeu muitos e muitos elogios. Eu acredito, inclusive, que ele me rendeu mais elogios do que o próprio Coco Mademoiselle, que é um dos que eu mais gosto, inclusive. Eu gosto dos dois, tá? Gosto dos dois igual. Difícil falar pra vocês se eu gosto mais desse ou se eu gosto mais desse. Mas eu confesso que o Coco Mademoiselle, apesar de ser um perfume caro, de luxo e tal, ele me rende menos elogios do que esse aqui, tá? Eu gosto muito desse. Eu podia ter pego o Libre, que eu acho que tá na mesma categoria desses dois, que são, na verdade, os três que eu mais gosto. Eu poderia ter mais um, na verdade. Mas eu acabei não pegando, dei preferência pra um terceiro, que eu vou mostrar agora, que é esse aqui. Eu tenho o pequeno dele, né? Mas eu já quero o grande, gente. Que esse daqui é o Eternity Moment, de Calvin Klein. A Calvin Klein tem vários perfumes da linha Eternity, tá? Só que cada um tem uma característica. Aquele que chama só Eternity mesmo, ele tem bem a vibe do Dolce & Gabbana lá, o Light in Blue. Ele é mais cítrico e tal, é aquele cheiro mais fresco que você consegue usar durante o dia. Aliás, nenhum desses perfumes... Não, tem dois aqui que dá pra usar durante... Não, tem... Esse aqui eu arrisco usar durante o dia, já usei, tá? Esse daqui, que é o Eternity Moment, ele já é mais sedutor, eu já considero ele já mais um perfume noite. Eu não sairia com ele, tipo, no calorzão do deserto e no meio do dia pra ir pra academia ou pra ir pro supermercado, entendeu? Eu não faria isso. A maioria desses aqui eu usaria mais à noite, tá? É, então, eu amo o cheirinho, acho que de todos... Eu tenho 3 Eternity, se eu não me engano. Então, dos 3 Eternity que eu tenho, esse daqui, que é o Moment, que é justamente o que eu tenho na versão pequenininha, porque eu não achei a grande, ele é o meu favorito, tá? É o mais barato. Ele é o mais barato de todos que eu tô mostrando pra vocês. Não, mentira, os árabes são mais baratos. Mas ele dos franceses, assim, ele é um dos meus favoritos. Sim, ele ganha do Good Girl, tá? Eu tenho o Good Girl também, mas eu gosto mais dele, inclusive, do que do Good Girl. E assim, esses 3 foram os 3 franceses que eu separei, tá? Que é o Coco Mademoiselle, o My Way, eu não falei o nome dele, né? Mas é o My Way, de Giorgio Armani. E o terceiro é o Eternity Moment, de Calvin Klein. São os meus 3 favoritos, tá? Aí agora, os demais são árabes também, tá? Meu segundo árabe favorito que eu vou mostrar pra vocês, além do Royal Amber, de Orientica, aí sim vem Latafa, tá? Esse aqui foi o... Por incrível que pareça, o Yara não foi o primeiro perfume de Latafa que eu comprei. Foi esse aqui, tá? Apesar do Yara ser mais famoso, quando eu comecei a comprar perfume árabe, esse daqui era o que tava hypado. Porque a Yara lança o perfume assim, tipo, vum, na internet. É incrível, gente. Principalmente no TikTok. O negócio viraliza num grau. E esse aqui...
foi o que eu arrisquei comprar primeiro. Inclusive, eu comprei ele junto com o preto do Ney, que eu dei pra ele. Primeiro ela só tinha esse e o preto, né? Agora já tem mais três, né? Tem o branco, que é maravilhoso também, que o branco lembra... O nome da linha é Badi Al Oud, tá? Badi Al Oud. É, o branco lembra um pouquinho o cheiro desse aqui, mas não chega a ser igual. É como eu falei, eles são irmãos, mas eles não são iguais. Primos, eles são primos. E esse aqui, ele foi o primeiro que eu comprei. Gente, é assim, eu conheço gente que não gosta, porque esse é aquele perfume que chega antes de você. Entendeu? Esse assim, tipo, você passa ele, antes de você chegar no lugar, a pessoa já tá sentindo o cheiro. Ele é um cheiro bem forte. Ele, de todos os que eu tô mostrando pra vocês aqui, ele é o que tem menos doce. Ele é doce também, mas como ele tem notas amadeiradas nele também, então a madeira dele remete um cheiro mais forte do que o resto dos perfumes doces. Então não é qualquer pessoa que gosta desse tipo de perfume, tá? Pelo menos eu indiquei ele pra vocês no primeiro vídeo de perfumes árabes que eu gravei. E teve gente que falou pra mim que comprou e não gostou do cheiro porque achou muito forte. Foi aí que eu fiz o vídeo falando que quem tá começando tem que começar pelo Yara. Porque o Yara não tem erro. Eu gosto de perfume forte, mas não é por isso que eu não vou gostar do Yara, que é mais suave. Então, se você gosta de um cheirinho suave, de princesa, começa pelo Yara. Esse daqui já é o cheiro tipo tchará, entendeu? Tchará, que você não vai passar despercebido, você vai chamar atenção em qualquer lugar que você tiver. E, assim, em relação a cheiro, eu gosto mais do cheiro desse, mas esse daqui também, tipo... Ai, gente, eu não sei explicar a diferença. Eles são apocalípticos, é isso. Acho que de todos o que eu vou mostrar pra vocês, o mais tranquilinho de todos, que também... Olha, esse é novo, hein, gente? Mas o amor por ele, à primeira vista, foi tão grande que ele entrou pro meu hall de favoritos. O nome desse daqui é Amerat Al Arab. Amerat Al Arab, é isso mesmo, é Princesa das Arábias, tá? E aqui do lado vem escrito em inglês, Princess of Arabia de lado e Amerat Al Arab de outro. O que acontece é o seguinte, esse perfume aqui, ele tem um irmão que eu não peguei, mas é exatamente igual, que eu vou mostrar pra vocês, não sei se eu já postei, mas eu vou gravar um vídeo mostrando as minhas últimas compras de perfumes, e ele vai estar no meio, tá? É, então, a embalagem é exatamente igual, só que vermelha. Então, aquele é o Princesa das Arábias clássico, original, digamos assim, e esse aqui foi a segunda versão que eles chamaram de Privé Rosé, tá? Ambos remete a cheirinho de princesa. Como eu falei, esse aqui é o mais suave de todos, é que eu já apliquei outro, né? E esse aqui invadiu meu corpo aqui. E qualquer outro que eu aplicar, acho que eu não vou sentir o cheiro tanto quanto eu deveria sentir por causa do Amber Rouge. Mas assim, é um cheirinho atalcadinho, de princesa, com um pouquinho de flor. Não, tem flor, ele é floral. É um floral atalcado, mas ele tem o docinho também. Gente, é, sabe assim, você sente cheiro de champanhe, de doce, de talco, de rosas, tudo misturado. É um cheiro único que eu não sei explicar. Ele é um pouquinho mais forte que o da embalagem vermelha. O da embalagem vermelha é tão suave quanto o Yara. Tá? O Yara eu pego ele como parâmetro porque é o perfume mais conhecido, é o mais suave. Então ele é tão suave quanto o vermelho, é tão suave quanto o Yara, é mais docinho. Mas esse tem um toque de sedução, vocês estão entendendo? E assim, foi amor à primeira vista. Na hora que eu senti o cheiro dele, eu falei, misericórdia. Eu gravei a minha reação pro Instagram. Eu abri ele lá no Instagram, mostrei ele pra vocês e falei, gente do céu, esse aqui já entrou pro meu hall de favoritos. E entrou mesmo. Então eu fiquei na dúvida se eu pegava ele ou o vermelho, porque eu não sabia de qual eu gostava mais, mas por fim eu achei que esse aqui tinha um toque especial, entendeu? Além da embalagem, né, gente? Olha a embalagem desses perfumes. Pesa um quilo isso aqui, sério, eles são pesadaços. Até esse aqui, ó, que teoricamente é de vidro, mas essa parte aqui é de ferro, eles pesam um quilo. Esse aqui não, esse aqui é camurça, mais delicadinho, é princesa. Esse aqui é perfume de princesa. Então esse sim, dá pra você usar de dia, tanto de dia quanto de noite. Acho que de todos que eu mostrei, acho que esses dois aqui são os que mais dão pra usar durante o dia. Esse aqui ainda é mais suave que My Way, tá? Agora, esse aqui, esse perfume aqui. Inclusive, eu vou fazer um videozinho no Instagram pra falar só dele. Ele não é novo, mas ele... O nome dele é Fakar. Quando eu comprei esse perfume, eu comprei ele pra fazer um layering, que eles chamam de layering, uma mistura com um perfume árabe. Porque quando ele viralizou tipo pra dizer que ele fazia um layering perfeito com o Yara. Você mistura os dois, o cheiro ficava sensacional. Acontece, gente, que o cheiro dele sozinho é tão sensacional,
que ele ganhou meu coração. Eu não consigo usar ele com Yara. Ele tem que ser. Ele, eu acho desperdício desperdiçar o cheiro que ele tem. Um detalhe sobre esse perfume, gente, é que ele tem feromônio, tá? Vocês sabem o que é feromônio? É um perfume sedutor, tá? Então, tipo assim, é um perfume pra encontro. Se você quiser encontro, quiser namorar à noite, entendeu? É pra isso. Então, esse perfume é o típico perfume sedutor com feromônio, que é o perfume perfeito para um jantar romântico. Ele não é tão forte quanto os outros primeiros árabes que eu mostrei pra vocês. Esse aqui é princesinha, né? Mas ele não é tão forte quanto os outros, mas ele é presente o suficiente, entendeu? Pra não passar despercebido. Ai, ele é muito cheiroso, gente. Ele é muito sedutor. É um perfume sedutor. Então, de Yara, esse aqui, eu gosto mais desse. Eu comprei ele pra usar com Yara e, por fim, eu acabei gostando mais dele mesmo do que do próprio Yara, entendeu? Esse daqui, tanto que, eu não sei se vocês repararam, mas a embalagem dele é meio que de sereia, assim, tá vendo? Tem todas as escamas da sereia, que remete muito a uma sereia, justamente por ele ser um perfume sedutor. Inclusive, se você gostar de perfume, se você não for do tipo que tem enxaqueca, né, é um ótimo perfume pra você começar. Se você quiser um perfume mais sedutor, que dura a noite inteira e vai até o dia seguinte e tal, é um ótimo perfume pra você começar. Não, esse aqui não é Oriente, que eu peguei 3 de Latafa e 2 de Oriente, perdão. Esse é Latafa, eu confundi as bolas aqui, gente. Esse é Latafa e esse é Oriente, ó. Tinha achado estranho mesmo eu pegar 3 perfumes, 2 só da Latafa. Não, esse é Latafa. Eu tava confundindo os dois justamente pelo frasco ser parecido. Só que esse de Oriente, gente, esse daqui acho que foi o mais caro de todos. Esse e o Arte Belíssimo Romântico que eu comprei, que também é da Oriente. Esse aqui, ele foi inclusive mais caro que esse, acreditam? Foi mais caro que esse. Esse aqui, ó, ele não chegou na metade, ainda tá chegando, mas não chegou na metade, mas eu já tô querendo comprar outro. Medo de ficar sem ele. Vocês têm essa sensação também? Quando vocês gostam de alguma coisa? Eu tenho. O medo dele sumir do mercado e eu querer comprar um de reserva, louca, né? Neles ele é muito bom. Mas esse aqui ainda é mais caro que ele. Eu gosto mais desse, mas esse aqui é mais caro. Esse aqui custa na faixa de 100 dólares, tá? Na promoção você vai encontrar ele por 90, 93, tá? Mas eu paguei 100 e comprei no site da Fragancinet, porque não é em qualquer site que você acha. Teve alguns perfumes, por exemplo, que eu já encontrei na Amazon, mas esse nem na Amazon você encontra. Tem que ser, tipo, em sites mesmo oficiais de loja de perfume. O nome dele é Fleur de Orientica, tá? Fleur de Orientica. E esse aqui, gente, é um perfume chique. Apesar da embalagem ter a mesma proposta aqui da Latafa, do Fakar e Fleu. Fakar e Fleu. Apesar da embalagem ter a mesma proposta, a mesma cor, a mesma chiqueza e tal, esse daqui é sedutor. Esse daqui é chique. Eu acho que de todos os que eu mostrei pra vocês, ele é o mais chique. Porém, o cheiro dele não é tão presente quanto esse aqui, tá? Esse aqui, ele é mais suave. Ele é chique, pronto, é chique, sabe? Tipo, nossa, tá passando uma milionária perto de mim? É essa sensação, entendeu? Então eu acabei pegando ele como favorito, mas gente, eu confesso que foi muito difícil. Pra mim tinha vários outros perfumes que tinha que estar aqui nesse vídeo, só que aí tipo, não ia ser os favoritos, né? Era mais fácil pegar todos. Eu amo todos os meus perfumes, todos, todos, eu amo todos, assim, tipo... Tem 3 que eu menos gosto. Não, 2, na verdade. 2 que eu menos gosto. Mas não é que eu não gosto. Tipo assim, de todos, vamos supor, se eu tivesse que doar 2, seria aqueles lá. Mas ainda assim eu gosto deles, entendeu? Mas eu amo todos os meus 30 perfumes árabes. Eu amo todos. Só que eu só podia escolher alguns, né? Só podia escolher alguns. Tanto que eu tenho bastante perfume francês, assim, eu não sinto mais a necessidade de ter mais perfume francês. Eu confesso que eu fiquei tentada no Prada Paradoxe Intense, o novo que lançou, mas eu já desisti. Com o preço do Prada Paradoxe, eu compro 4 da Latafa. Vocês estão entendendo? E olha, gente, em relação a cheiro, não deixa nada a desejar. Mas nada, nada. Pelo contrário, eu acho que esses aqui são mais apocalípticos. Eu acho que eles são mais oleosinhos, eles aderem à pele de um jeito que eles não saem, entendeu? Então eu ainda amo os franceses que eu tenho aqui, mas eu acho que os da Latafa, mesmo sendo mais barato, eles humilham os franceses, gente. Eu vou fazer um vídeo mostrando os meus novos, tá bom?
Deixa aqui nos comentários se você gosta de perfume, qual tipo de perfume que vocês gostam, já experimentaram algum árabe, me conta qual o seu perfume favorito, se você já experimentou algum árabe, deixa o nome aqui embaixo que eu já fico tentada, tá? Deixa o nome aqui embaixo, vamos trocando as nossas figurinhas aqui, deixa o joinha no vídeo que vocês me ajudam muito na divulgação, se inscreva no canal se você não for inscrito, ativa aí o sininho das notificações e me sigam lá nas redes sociais porque eu tô sempre lá conversando e batendo papinho com vocês, tá bom? Vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo, um beijãozão enorme para vocês e fiquem com Deus!